Well, honey, obviously, we saw you in July, and of course, your fight was canceled on the day of. I mean, how difficult of a situation was that for you? Yeah, I try to see things from the optimist perspective. I felt some symptoms on the day that happened, the day the fight was canceled, which was actually the day of the fight. The next day I was feeling better, and I started to realize was the best thing for me because I could not fight the way I was feeling. I wasn't at my best, and turn out was a good thing because I had more time to prepare, to sharpen the strategy I had, and I feel better this time. I feel better, nice. You know. What happened afterwards? Did you have to stay here in Vegas for a while to quarantine, or did you go home, or what happens after the fight's canceled? I stay here in Vegas for a while, and stay inside the room. Took a little time, and then I retested after a few days. I tested negative. Then I retested again. I tested negative again, and then it was time for me to go back, you know, relax, recover, and get to another camp. And it was the time I was taking off was very important for me, you know, because when you're by yourself, when you're doing things by your own, you get more spiritualized, I believe, you know. So it was important for me. Very nice. To rebook it 4 months later, was that a good thing or a bad thing? Did you want to compete sooner, or was it good to have this amount of time to rest and prepare? After the quarantine, I was ready at any time. I was actually a little surprised that took a little longer. I was expecting maybe something September, October. I took the time off during the quarantine, and then I started to train again because I knew they were going to rebook this fight. So I was ready. Nice. Was it important for you to keep the same opponent, or did it matter to you if you were facing Kyung or not? Yeah. I think it was better for him to be him, to fight against him, because we did everything before. We had a camp, we had the weigh-ins, we had the face-off. The only thing that didn't happen was the actual fight. So, and during the face-off, I felt a heat, you know, all with respect, you know. He's probably, he's a respectful guy, but we felt like that we need to, at least I felt that I need to put my hands on him. I like it. This extra time, did you change anything? You said you had more time, but did you change your strategy or change the approach, or did you feel you already had the right strategy in place? I feel that I had the right strategy. I just feel that I was able to sharpen, to get better inside the strategy I had, to sharpen more everything. I had more better techniques, you know, and I feel better. Even today, I remember the last press conference. I was here, like, doing the weight cut. I was already, you know, like feeling... just today, I just feel better, you know. I feel different. I feel better today. Nice. Last thing for me, of course, the goal is always to win, but what does this fight mean to you? I mean, you know, you're not going to keep fighting forever, so are you looking to accomplish certain things every time you go out there? Yeah. The thing is that it's a challenge for me. I feel that I fight myself. Every time I get in there, I get out of there more calm. The octagon, the UFC octagon, man, is so intense. Like, I can say that a fighter can go to heaven, can go to hell in the octagon, you know. Like, the best moments and the worst moments in my life was in the octagon. You know, there were moments, the moments I won the fight, you know, submitted quick, you know, those was great moments for me. I had most of my fights I won by submission, and I also had like
moments where I was exhausted, you know, my body wasn't responded, and I had like a fighter coming after me trying to knock me out, and I had to deal with that. So I have the motivation to do that more and achieve more. You know, I'm happy with the achievement that I have, 7 submissions in the bantamweight division, and have this record. This is pretty big for me. So this kind of thing keeps me motivated to keep me doing this. So I can say that is the challenge. It's a personal thing for me. Tudo bom, Rani? Aí, mestre. Beleza. Fazer em português aqui. Primeiro, eu queria saber como é que foi aquele momento. Como lidar com o momento, entre aspas, de frustração, né? De ter uma luta cancelada tão próxima de ser realizada. Foi estranho digerir aquilo, né? Eu falei, caramba, a luta foi cancelada, né? Primeira coisa que eu fiz naquele momento... Fui avisar, né, as pessoas mais próximas ali, as pessoas que estavam com bastante expectativa. Né, depois eu deixei de lado um pouco a dieta ali, focado em luta, passei a comer ali outras coisas ali fora da dieta, me alimentar. E aí eu sentado no sofá ali, depois sabendo que ia ter que fazer uma quarentena, assistindo o evento, e aquilo começou a mexer muito comigo. Aí quando, e até porque eu estava sentindo alguns sintomas, né, nesse momento, eu senti meus olhos lacrimejando um pouco, senti um pouco de febre, e aí no outro dia eu já estava bem melhor, e aí eu comecei a perceber que foi uma coisa boa realmente, né, porque eu acredito em Deus, eu acredito que obviamente tudo acontece, a gente tem que tirar um bom proveito, e com certeza eu me sinto melhor do que eu estava naquela Fight Week, na semana da luta. Maravilha, falando da luta em específico, onde você acha que consegue a vitória, onde você se vê melhor do que seu adversário, e sobre a estratégia, é a mesma que você tinha para aquela luta ou mudou algo? É a mesma, eu só deixei tudo mais afiado, esse tempo que eu fiz o novo camp, tudo ficou mais afiado, né, e eu trabalhei bem mais também a questão do wrestling também, né, eu intensifiquei um pouco mais nisso, né, e parte de defesa de queda, que é onde ele é bom, eu sinto que eu sou melhor que ele em tudo, em pé, no chão, na grade, eu sinto que eu sou melhor que ele em qualquer área. Tem um fato curioso para essa luta, que no ranking do UFC você tem 6 finalizações na categoria e é o recorde empatado com o Faber. Existe a possibilidade de você se isolar, né, nessa categoria. Algo te motiva mais? É um dos seus objetivos, quebrar esse recorde, estabelecer um novo recorde? Motiva. É um motivador a mais. Eu não entro lá pensando... somente finalizar, né? Eu penso em performar no meu melhor, em estar bem. Eu tento me isentar da forma como eu vou vencer e até mesmo do resultado. Eu tento focar em dar o meu melhor, porque eu sei que dando o meu melhor vai vir um resultado bom, vai vir uma boa performance. Eu procuro focar nisso o máximo possível. É nisso que eu estou focado agora. E sim, isso é um grande motivador também. Esse ano fez 10 anos desde que você estreou no UFC, né? Uhum. Qual é o segredo para se manter motivado, não apenas para lutar, mas levantar todo dia para treinar, buscar o seu melhor, depois de 10 anos no mesmo evento? O motivo do desafio, realmente, né? Desde quando eu comecei a competir, garoto, eu devo ter ficado pouco tempo assim na minha vida sem ter um objetivo em vista, assim, uma competição. Quando eu estreiei no MMA foi a mesma coisa, eu sempre tinha algo maior para conquistar, né? Com o tempo eu passei a entender que
A luta não era com o oponente, era comigo mesmo, era eu chegar lá e me superar. Então, eu continuo tendo essa motivação, continuo me sentindo saudável para fazer o que eu estou fazendo, principalmente porque eu sinto que eu estou melhorando em diversos aspectos. Eu sinto que eu continuo evoluindo. Então, tudo isso são fatores que me motivam a estar aqui. Show de bola. Para finalizar, então, Rania, se puder mandar um recado para os fãs do Brasil, que eles podem esperar dessa luta no sábado e do Rania na temporada 2022 no UFC. Fala, galera. Aqui é o Rania. Vou estar lutando esse sábado. Conto com a torcida de todos. Tamo junto. Vou estar representando o Brasil. E pode esperar que eu vou dar o meu melhor nessa luta. E vai ser uma luta muito boa de se assistir. Valeu. E 2022 está chegando aí. E espero estar no meu melhor para poder fazer boas lutas. Valeu, galera. Valeu, Diego.